E aí galerinha, tudo de boa? Bem-vindos ao canal Ander Freire 94. Se você é novo, já pega aí seu dedinho nervoso, se inscreve aí, beleza? Deixa aí seu joinha. Galera, com esse vídeo de hoje, com esse tutorial, eu vim tirar a dúvida de algumas pessoas. Então, muita gente tem em casa um som automotivo, beleza? E muitas vezes não sabe como fazer tocar em casa. Eu vim trazer uma ideia para vocês hoje muito legal. Eu tenho aqui uma fonte ATX, que é uma fonte comum, fonte de computador, uma fonte barata também. Essa é da marca Dell. E essa fonte, galera, ele tem várias entradas, tem vários fios de várias cores. E cada fio desse aqui, ele tem uma voltagem diferente para cada componente do computador, beleza? Então tem fio aqui de 3 volts, 7 volts, tem fio também de 3 a 5 volts e tem o que a gente precisa para ligar o nosso som, beleza? Que é 12. Então sabe esses fios aqui laranja, rosa, roxo? Galera, corta tudo, mete a faca para cima porque ele não vai servir. Daqui só precisamos de duas cores, beleza? Que é o positivo amarelo, junta todos eles, e o negativo que é o preto. E em um canal antigo que eu tinha falado sobre o fiozinho verde, beleza? Esse fio verde, galera, eu vou pegar ele, vou cortar, acabou de perder a garantia aqui, beleza? E vou cortar qualquer um preto. E vou unir eles dois, beleza? Depois que unir, galera, separa tudo junto, põe tudo junto, todos os amarelos, todos os pretos. E faz a ligação para o seu som. Monta lá no seu módulo, liga lá no seu 110 ou 220 da energia da sua casa e o seu som vai tocar, beleza? Esquecer, se você me ama, me leva pra cama, acende essa chama. Somos dois em nosso ninho, testemunhas para quê? Isso aí, galerinha marota. Se você gostou do vídeo, beleza? Compartilha aí com seus amigos, deixa aí o seu joinha. E se você tiver qualquer dúvida, qualquer coisa com relação a esse vídeo, vou deixar o meu Instagram aí embaixo na descrição, beleza? Vai lá e fala comigo. Valeu!